Batatinha quando nasce, espalha a rama pelo chão. Menininha quando dorme, põe a mão no coração. Um dia o doce perguntou ao doce qual era o doce mais doce. E o doce respondeu ao doce que o doce mais doce era o doce de batata doce. No morro chato tem uma moça chata com um tacho chato na cabeça. Moça chata, esse tacho chato é seu? Se a liga me ligasse, eu ligava a liga. Mas como a liga não me liga, eu não ligo a liga. É porque a aranha arranha a jarra. A jarra arranha a aranha. Nem a aranha arranha a jarra, nem a jarra arranha a aranha. Porque num ninho de carrapatos, cheio de carrapatinhos, qual o bom carrapateador que o descarrapateará? Um ninho de mafagafos com 7 mafagafinhos. Quem os desmafagar fizer, bom desmafagafizador será. Um ninho de mafagafa com 7 mafagafinhos. Quem os desmafagifar, bom desmafagifador será. Lá em cima do piano tem um copo de veneno. Quem bebeu morreu. Sol e chuva, casamento de viúva. Chuva e sol, casamento de espanhol. Um sapo dentro do saco. O saco com o sapo dentro. O sapo batendo o papo e o papo cheio de vento. Entrou por uma porta, saiu pela outra. Quem quiser, que conte outra. Eu fui por um caminho, eu também. Encontrei um passarinho, eu também. Encontrei um dedo mindinho, eu também. Seu vizinho, eu também. Pai de todos, eu também. Cura bolos, eu também. Capa piolhos, eu também. 1, 2, feijão com arroz. 3, 4, feijão no prato. 5, 6, chegou minha vez. 7 e 8, comer biscoito. 9 e 10, comer pastéis. Rei, capitão, soldado, ladrão. Menino, menina, macaco, Simão. Sola, sapato, rei, rainha. Onde quereis que eu vá dormir? Na casa de mãe Aninha. Hoje é domingo, pé de cachimbo. Cachimbo é de barro, bate no jarro. O jarro é de ouro, bate no touro. O touro é valente, bate na gente. A gente é fraco, cai no buraco. O buraco é fundo, acabou-se o mundo. Amanhã que é domingo, pé de cachimbo. Galo monteiro, pisou na areia. Areia é fina, que dá no sino. O sino é de ouro, que dá no besouro. O besouro é de prata, que dá na barata. A barata é valente, que dá no tenente. O tenente é mofino, que dá no menino. O menino é danado, que dá no soldado. O soldado é valente, que dá na gente. Eu estou fazendo papá. Pra quem? Pra João Manco. Quem o mancou? Foi a pedra. Cadê a pedra? Está no mato. Cadê o mato? O fogo queimou. Cadê o fogo? A água apagou. Cadê a água? O boi bebeu. Cadê o boi? Foi buscar milho. Para quem? Para a galinha. Cadê a galinha? Está pondo. Cadê o ovo? O padre bebeu. Cadê o padre? Foi dizer missa. Cadê a missa? Já se acabou. Quem gostou, bate palma. Beijo da tia Van. Se você gostou, dê um like nesse vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho. Beijo!